Só pra quem andou de bonde que sabe como é bom andar no elétrico. Caraca, gente, bom demais. No Rio não podia ter acabado com os bondes, cara. Essa é coisa maravilhosa. É cômodo, né? Confortável. Cara, uma delícia, isso aí. Você é um Patrício meu aí, que agora eu sou português também. Português? Agora eu consegui cidadania agora. Ah, que